Eu também entendo assim, Dick, que tem uma relação que eu acho que é importante, que o que a indústria vem sintetizando para tratar determinadas patologias é uma coisa, sabe? Isso para mim é uma questão. Agora, a desmificação sobre a planta, a própria indústria farmacêutica deveria estar ajudando sobre. E eu não vejo isso acontecer, sabe? Eu Olha, não vejo elas estarem olhando para uma defesa de uma planta, a gente faz sabe? post do Instagram com medo que vai derrubar. A gente tem que agir com o marketing pensando se eles vão derrubar a gente ou não. E, pô. Morning Show.